Estamos na cidade de Vaza Grande, nós vamos entrevistar mais uma, duas mulheres, duas irmãs, né? É, ninguém menos do que a Júlia, Márcia, Daniel e a sua irmã Gleice, né? É, Matana, elas são de São Paulo, mora aproximadamente há 22 anos dentro de Vaza Grande, dentro do estado do Mato Grosso, e gerado divisa para o estado. Ela vai participar do projeto Escrever do Mato Grosso através da revista Focus, site TV Focus, nível nacional. É, ninguém menos do que a dona Júlia que vai dar entrevista para a gente. E conhecer um pouquinho dessa loja, né, tocado por mulher, que hoje mulher é referência em todos os setores. Nós oferecemos os serviços de parte elétrica em geral, como revisão de carretas, revisão de alternador, motor de partida, a parte de climatizadores, também trabalhamos com a parte de acessórios, né, calotas, rodoar. Trabalhamos também com automóveis, né, carro pequeno, revisamos alternador, partida. Socorro. Fazemos serviço de socorro. Temos assim, temos os meninos também que faz a parte que nós estamos agora trabalhando com computadorizado também. Passamos aparelhos, né, diagnosticamos os caminhões, que fica bem mais fácil, né? É, investir mais na empresa, né? Trabalhar mais com mais modernidade, né? Procurar maior conhecimento, porque nós acreditamos que o serviço vai aumentar, né? Nós ficamos contentes de Mato Grosso estar entre a Copa, né? Ficamos muito gratificados com isso. E com isso também o Estado vai melhorar, o Estado vai ganhar, e se o Estado está ganhando, nós também vamos ganhar em cima, né? Pedir a Deus em primeiro lugar para encaminhar o nosso jovem, encaminhar eles, que eles tenham mais capacidade, que eles tenham, que eles se procuram mais se atualizar. Hoje em dia a procura de emprego pelos jovens estão sendo menos. Caiu bastante, né? Nós temos muitos jovens aí que estão na rua, enquanto eles podiam estar trabalhando, enquanto eles podiam estar demonstrando mais interesse, né? Às vezes até eu não culpo tantos jovens, talvez vem lá de cima, né? O jovem poder trabalhar só após os 16 anos. É. Às vezes com isso atrapalha eles, com isso até os 16 anos fica mais difícil eles começar a trabalhar com 17, 18 anos. Então eu acho que os nossos jovens, e tem muitos que querem trabalhar, que procuram trabalhar, muitas vezes batem aqui na nossa porta e nós não podemos acolher eles, porque eles não têm idade suficiente, né? Ah, eu agradeço muito meus colegas de trabalho, meus clientes, meus amigos. Espero que eles continuem firmes com nós aí, que 2014 nós vamos estar de braços abertos aí para receber a Copa. Entrevistamos aqui ninguém menos que a Júlia, proprietária, junto com a Gleice, né? A sua irmã aqui na nossa loja maravilhosa, que é Autoelétrica Jumate. Jumate, Autoelétrica e Acessórios. Empresa essa que está aí há quanto tempo, Júlia? Há 7 anos. Ela fez com vocês, né? É. Há 7 anos, está indo para 8 anos. Então, não resta dúvida para a gente da revista Focus do Projeto Escrever do Mato Grosso. Você, Júlio, e sua irmã, é gente que faz. Muito obrigado.